aqui é um minguado. Nem minguado. Vou ser um minguado. Não, não é pra lamber. Não é pra lamber, não. Eu vou ser um minguado. Viu? Doutor vai dar até metade, né? Doutor vai dar até metade. Isso aqui é o tombo. Trovão. E aquela madame ali, ó. Madame? Madame? Tempestade. É isso aí.